Oi gente, pra quem não me conhece, sou a Fofi Furbis e hoje eu vou fazer um vídeo de como fazer suco de laranja para seu furbo. As coisas que você precisa são água, o tanto que você quiser, tinta amarela, gente, não é tinta laranja, é tinta amarela, uma colherzinha ou alguma coisa que você possa mexer. E o seu recipiente, que é uma madeira, um copinho de suco, alguma coisa assim. Tá. Primeiro, você pega a tinta, abre. Ai, que minha tinta aqui tá meio difícil. E pronto. Daí você coloca a tinta dentro. Aqui, joga dentro aqui, e você mexe. Gente, pensa bem, se você acha que suco de laranja é laranja, mas na verdade ele é amarelo. E mexe bem. Se ele ficar amarelo demais e não parecendo suco de laranja, coloca mais tinta amarela, daí vai ficar parecido. E pronto. Agora a tinta não vai precisar mais usar, então... Tampa. Nossa, peraí. Pronto, tampei. A minha tinta acrílica brilhante. É acrylex, não sei como é que fala isso. Aqui, ó, acrylex. Aqui, e esse é o seu suco de laranja aqui. Esse aqui é o seu suco de laranja. Assim. E é bem facinho de fazer. Aqui, minha mamadeira já tem o suco que eu fiz. E pra ficar com essa espuminha aqui, ó, sabe? Não sei se vocês estão vendo, peraí. Essa espuminha aqui, ó. Sabe suco de laranja quando tem essa espuminha aqui em cima? Aqui, ó. Então, é fácil de fazer. É só chacoalhar. Peraí que eu vou chacoalhar. E fica com essa espuminha perfeita aqui. Aqui, ó. Essa espuminha aqui, ó. Pronto. Então, hoje foi só isso. Espero que vocês tenham gostado. Se inscrevam no meu canal. Clique em gostei se vocês gostaram, não gostei se vocês não gostaram. Comentem e se inscrevam no canal GGL Pets. E um outro canal que se chama Juliana Zebarabello. E esse vídeo é dedicado a Ana Luísa Costa Pinto, que me pediu pra fazer esse vídeo. É a Ana Luísa Costa Pinto. Que eu acho que é assim que fala o nome dela. É, deve ser alguma coisa assim. Me pediu pra fazer uma dedicação pra ela. Então, tchau, gente!